fora, bota mais pra fora. Tá lindo, tá lindo, ele tá aí, pra mim aí. Vai passar o festa aqui. Vai quebrar a mão, mano. O muro que eu dei, vai quebrar a mão. Vai, pega. Mais de 100 quilos, vai. Aí, cara, tá bonito. Ele vai morrer no seco agora, nem maiadinha. Mas tu mexe, mano, tu mexe. Aí ele não cai, não. Ei, mano, o milhão vai pra na cara, mano. Filha de mama. Derrama, na gata. Eu derrubo o matador, tu aí. Não, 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 não